Falando em nosso café no mundo, Lúcio Caldeira chega com outras curiosidades no quadro Café e Cultura. Na série sobre os países produtores de café, vamos falar de países produtores do Caribe, tradicionais produtores de cafés arábicas de grande qualidade. Vamos falar de dois cafés que atingiram a condição de mitos, o Blue Mountain da Jamaica e o Yauco Selecto de Porto Rico. Existem 13 países independentes no Mar do Caribe, assim como algumas ilhas governadas por países como Reino Unido, França e Holanda. Na maioria deles existe o cultivo do café. O início foi na ilha de Martinica, quando em 1720 foi plantado o primeiro pé de café no hemisfério ocidental. Dali, o café se espalhou pelo Caribe, América do Sul e América Central. A produção do Caribe é pequena, tendo pouca participação no mercado mundial. Mas quando o assunto é café de qualidade, dois ícones estão presentes. Um fica na Jamaica, o outro em Porto Rico. O Blue Mountain da Jamaica é um dos cafés mais caros do mundo e é por muitos considerado o Rolls Royce dos cafés. Seu cultivo ocorre na parte oriental da ilha, a leste da capital Kingston. O café é considerado um dos melhores do mundo por seu equilíbrio, suavidade e ausência de amargor. O Blue Mountain é uma marca de certificação geográfica protegida globalmente e só pode ser cultivado nas zonas de St. Thomas, St. Andrews e Portland, em altitudes que variam entre 600 e 1.500 metros de altitude. A produção é inferior a 15 mil sacas por ano e as exportações ocorrem em barris. O principal comprador é o Japão. O outro café que atingiu a condição de mito fica em Porto Rico, um estado federado dos Estados Unidos. O Yauco Selecto é cultivado na região de Yauco, uma região que fica na parte sudoeste da ilha. Considerado um dos melhores do mundo, o Yauco Selecto é conhecido por seu aroma intenso e sabor forte, surpreendentemente doce. A região da produção é demarcada e fica nas encostas da Cordilheira Central. Os cafés são processados e fermentados em tambores por 48 horas e são exportados com a casca em sacarias de 45 quilos. O Blue Mountain da Jamaica e o Yauco Selecto de Porto Rico são cafés com restrição da oferta, com pequena produção mundial. E por isso, são destinados a poucos, que estão dispostos a pagar caro para usufruírem, desfrutarem de um café de excelente qualidade. Enfim, é isso. Café com TV, porque café também é cultura.